Olá pessoal, vamos estar gravando de novo esse episódio porque teve problema no áudio. Que bom! Então eu já sei até o que eu tenho que fazer, aonde que eu tenho que ir. Vejamos. É, na verdade eu primeiro tenho que. Tá certo, primeiro eu tenho que ir para um centro Pokémon, mas detalhes. Vejamos, cadê aqui? Surf, que acabamos de adquirindo. Que não pude comentar porque minha irmã interrompeu no final do último episódio. Certo. Aqui temos uma batalha. Dum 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 dum. Médio e Tentacool. Aqui acaba com ele. Sem problema. Acabou com esse daqui. Pronto. Que nós já passamos aqui uma vez. Evitar os Pokémons aqui, vamos pela parte de bicicleta. Que? Quem diria, ainda tinha um. Certo, vamos passar pro Nincada que ele precisa também. Umas experiências de vez em quando. Nível 14. Certo. Magnemite. É, Magnemite vai ser complicado enfrentar só com isso. Bem, não precisamos sofrer também.
Agora deixa nós. Seguir o nosso caminho aqui. Primeiro centro Pokémon aqui. Isso. Dum, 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 dum. Agora sim. Vamos pegar aqui os. Vamos ver o que que o Watson tá querendo. No caso aqui, eu sei o que ele quer. Ele quer que nós vamos lá para uma usina para poder desligar um gerador que está sobrecarregando. Então, vamos para lá agora. Caso para acessar a usina, vem para cá. Um tentáculo. Ixi, se não aguentou um quick attack. No caso aqui, você tem que. Magnemite. Aqui vamos trocar Kadabra por um motivo bem simples. Ele vai tentar me paralisar uma hora, então. Então quando eu paralisar ele, eu. Kadabra vai ativar sua habilidade especial e paralisará ele também. Dessa forma. Vamos lá, Kadabra. Boa. No ponto. Vejamos, Pokébolas. Magnemite, vamos curar o cadáver da paralisia. A gente está paralisia que acho que eu já posso usar o repelente. Porque aqui só tem Magnemite. Opa, temos que ativar a porta aqui. Só tem Magnemite e Voltorb. Tem uns Magnetons, só que também não. Larga. Eu até capturei um Magneton ali, só que Magnetons são raros aí. Então. Foi sorte de eu não ter. Foi sorte de eu ter capturado e azar de ter. O coisa. O vídeo não funcionando. Aqui temos uma Ultra Ball. E aqui vai jogar nós lá pro começo da entrada. Então, caminha por aqui. Um escape rope foi ajudar aqui. E aqui temos o nosso Voltorb.
um Wing Attack, porque o Wing Attack vai ter o efeito cortado. Quê? Quem diria que foi 50% exato? Mas não é o único Voltorb daqui. Paralisia. É, esse tem uma defesa bem mais fraca. Mas como eu só quero a espécie, não me importando os EVs e IVs e tal. Acabou o repelente. Item aqui. Dum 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 dum. Vamos lá, quick attack. Rio e chegamos aqui. Agora é só pisar aqui, desligar o gerador e pegar o nosso Thunderstone. Agora é só cair fora daqui. Cadê o escape hope? E cumprimos a nossa missão agora, é só dar um oi pro Watson. E ganhamos o TM24. Vamos depositar os Pokémons. Deposita. Então, Voltorb e Magnemite, que pegamos hoje. Curamos aqui. E continuamos no próximo episódio. Até mais.